Ok, agora acha o detonador. A explosão deve causar um desabamento que vai te colocar do lado de dentro da base. Intruso à vista! Acerta o alvo! Sistema restrito.
Fonte de sinal qualificado detectada. Parece promissor. Pode ser um jeito de interceptar o rádio da Pata Negra. Procura um terminal para conectar o Isaac. Transmissão inimiga interceptada. Aqui a 7, prepara os helicópteros. Vamos tirar os antivírus daqui. A Division está dentro do complexo. Você não pode deixar os helicópteros decolarem.
Os containers estão prontos para coleta. Como estão os helicópteros? Vai levar mais uns minutos. Estamos cuidando disso. Merda, entendido. Dá um jeito de manter os helicópteros no chão. Vai precisar de toda ajuda possível. Uma equipe de apoio está de prontidão, mas você vai precisar dar um jeito de ela passar pelo portão principal.
dá um jeito de desativá-las. Segura eles enquanto abro o porão interno. Estamos em perigo. Reforça o setor do portão principal. Sujeito aqui. Segue na... Já era. Pronto para abrir o portão assim que a área estiver segura. Agora localizo os antivírus. Assim que recuperá-los, dispara um sinalizador para chamar a equipe de apoio. A gente fica aqui e cobre a retaguarda. Ok, atenção. Plano B. Vamos transportar os antivírus em aerodeslizadores. Quero esses cilindros em embarcações diferentes. Intercepta os cilindros. Não podemos deixar a Pata Negra extrair nenhuma amostra. Dispositivo de resfriamento detectado. Aquilo deve ser o antivírus.
O alvo está na... detectado por perto. Pega o segundo cilindro de antivírus. A equipe de apoio vai proteger o primeiro cilindro enquanto isso.
ativo. Amostra obtida, preparando a extração. Entendi. Bom trabalho. Possível cilindro detectado por perto. Fui atingido. Metendo o controle. Porra, aquele helicóptero destruiu as turbinas. Estamos ilhados. Serp, vai ter que extrair a pé. Agora mesmo. Precisamos desses malditos antivírus. Tá querendo que eu fuja? Achei que você me conhecesse melhor. Isso é uma ordem, Serp. Serp, tá me ouvindo? Sobe a bordo do aerodeslizador para obter o resto dos antivírus. A equipe de apoio vai proteger os cilindros. Prepare aqueles lança-foguetes. Fala comigo, Sérgio. O que você tá fazendo? Eu vou bombardear a porra da Casa Branca. Você enlouqueceu completamente, foi? Precisamos incapacitar esses idiotas, então é isso que eu vou fazer. Cid, ela é louca! A gente faz o que puder para evitar o lançamento dos foguetes. Lança-foguetes carregados. Puta que pariu, Serp! Para com isso! Negativo, senhor. Eu me recuso. Ver os fogos de artifício? Você não vai se decepcionar. Alvo na mira. Iniciando sequência de lançamento. Meu Deus. Atenção! Isso não é um treinamento. Precisamos evacuar o prédio imediatamente. Repito, não é um treinamento. Come on.
Eu tô preso aqui! Neutraliza tudo. Cuidado onde atira! Eu vou me lembrar da sua morte. E já faz um bom tempo desde que isso acontece. Salvar o dia, né? É, se acha herói da porra toda. Chega de papo furado. Vou proteger o objetivo. Bateria reserva do lança-foguete desativada. Sequência de lançamento iniciada. Bateria reserva do lança-foguete desativada. Sequência de lançamento iniciada. Agente fora de ação. Agente morto.
de artifício? Você não vai se decepcionar. Alvo na mira. Iniciando sequência de lançamento. Meu Deus. Atenção! Isso não é um treinamento. Precisamos evacuar o prédio imediatamente. Repito, não é um treinamento. Bora, você é mó safado. Tá apanhando aí, irmão? A gente abatiu. Tá jogando o quê? PVP, não? Tomou um pau. Sei eu pra salvar, né? Caralho, né? Passa na mochila, cara. Tá cobre. Eu vou me lembrar da sua morte. E já fazia bom. Porra nenhuma. Caiu já? Isso é muito fraco. Morreu pra isso, né? Encontrei oposição! Tô logo atrás. Eu nem sei onde estão os bagulhos. Estão se posicionando nos flancos! Você quer procurar os bagulho ou quer curar os malucos? Quer os malucos, matar os malucos. Um agente precisa de ajuda. Caiu?
cachorro. Vai pra lá. Os cilindros de antivírus estão seguros. Vamos garantir que sejam extraídos em segurança. Acabou já. Senhor, helicópteros inimigos se aproximando. Devemos derrubá-los? Negativo. Não atirem. Não podemos correr o risco de destruir os cilindros. Bom, que sorte a nossa. Agente, você recuperou os antivírus e deu um jeito na fortaleza vital da Pata Negra. Sem mencionar que impediu que a base de operações fosse bombardeada. Trabalho incrível, agente. Incrível mesmo. Mas ainda tem trabalho a fazer. Topzera? Um agente não está mais no seu grupo. Falou, parça. Passa. Agora você tá na selva, rapaz. Na selva. Conhece o maluco lá não? Quem entrou aí? Tava aí? Aí? Alô? Não? Ponto de controle. Ele só entrou na partida de produção. Bom, né? Que tipo, sobrou pro 4. Ah, porra. Reforço também tem chamas. Será que tinha uma torreta aqui em cima? Ah, mas torreta pra gente usar, tá ligado? Estão avançando pro flanco. Vai pra cobertura! Não abasteceu. Mostrou dessa! Inimigo fortemente blindado à vista. Deu pra morrer. Não nada, tô bem. Boa, valeu. Não, eu queria morrer.
cara é um 20 mil pra matar o filho da puta do gordão. Mano, tem aí, tem. Meu Deus do céu. Para de ganhar item. Pera aí. Deu que é DPS. Escolete. Acho que não dá pra atirar. Matou! Ih, tô com uma queda de FPS absurda, velho. Nossa, absurda mesmo, cara. Nossa senhora, tô dando 19 aqui. Detectando presença de mais inimigos. Ih, tem um geladinho aqui, tem a... Ih, morri. Morri. Morri porra nenhuma. Trauma grave detectado. Agora eu morri. Agora eu morri. Não é nada. Tô bem. Tudo conforme os planos. Nego, não tô vendo mais ninguém. Tá. Essa mandou as coisas agora também. Acesso à sala de suprimentos liberado. Mano, não, tá, não tem ninguém, cara. Bania voltou pra mim. Foda isso, a gente fuzila os elite, elite derrete, mas o roxinho demora pra matar. Dá cara, irmão. Peraí, bebê. Tá avisando aqui, ó. Porra, tô cheio de novo. Presente vai tudo pro saco. Não deixa ninguém chegar perto. 4 mil de vida, uma tanque. Dano crítico. Ah, tá bom. Acertei. Inimigo se aproximando. Saco isso aqui. Foi. Tô vendo que nível aqui agora? 480. Bom. Caralho, a 12 tá dando 118. Cara. Mano, acho que eu ganhei uma coisa que talvez seja interessante pra você. Não sei se você vai ter interesse. Então sai logo daí. Eu tô na defensiva. Botões. E aí, útil? Se não for, fica no cu.
Pode crer. Boa! Oh, meu Deus do céu, hein? Tranquilidade. Manda embora, vende. É, cara. Tranquilidade pra mim. Eu ia jogar fora, no mínimo, vou vender. Mas dinheiro eu tô cheio já, tipo. Não gasto com nada, gente. Nossa, boca suja. Coisa feia. Nossa, os coletes de agora tá tudo bosta, velho. Ou tô pegando só bosta também. Isso. Ô, Dan. Dan? Alô? Oi. Tem um colete aqui de 170. Não sei se vai ter utilidade pra você. Ó. Ele é 470, ele dá 38.4. Porém, dá 10 de sub. Mais 3 dano de arma. Mais 323 habilidade. Mais 6 tiro na cabeça. E mais 8, 589 de vida. Vai pegar? Ah, ele tem uns bagulhinhos ainda. Olha, ele tem restaurador de vida ainda, 10% de vida ao matar. Já que a sensibilidade tá um pouco alta, tem que deixar um pouquinho mais perto da boca. Ótimo. Vinte por cento de dano elite é bom, hein? Isso aqui está favorável, hein? Escopeta não é útil. Tenho boas notícias, Division. Sério, esse daqui é... Acho que tem um pouquinho de diferença. Quer fazer negócio? Isso é coisa das boas. Fico feliz pela preferência.
Tô vendo umas coisas avançadas aí. Só entendi dourada. Tá precisando de uma subdourada. Pior que eu não tenho nada aqui, cara. Tá maluco querer matar um amiguinho? Joga granada depois que eu matei o maluco. Você é burra? Nossa, vou nem pegar essa bosta. Será que se eu fizer aqui eu passo? Não passo, né? Acho. Preciso só fazer Capitólio e esse é o último aí. Agente, recebi relatos de que os Patas Negras... O que? Essa daí ou o Capitólio é mais difícil? Cidade. Parece que a derrota da Bacia das Marés não foi tão definitiva como a gente pensava. Tem uma equipe inteira à procura de qualquer atividade suspeita. Tem informação. Enquanto isso, eu te repasso o que a gente já sabe. Pode estar bugado, irmão. Meu agente. Toma na boca. Mano, vou pular pra lá, você encontra lá? Brota lá daqui a pouco. Suave, eu vou fazer o bagulho lá então, enquanto isso. Cadê? Onde que eu faço? Beijo. Bora tá lá daqui a pouco. Você não está mais em um grupo. O que posso fazer para você? Vem aqui, gente. Me dá uma olhada no que eu tenho para você. Portuguesa, tá louco? Acabou de entrar no...
Sempre feliz em ver agentes. Equipamento de qualidade. Que bom que fizemos negócio. Isso que tá olhando é de qualidade. Valeu pela preferência. Tarará. Que bom te ver. Tio, agora eu estou com 51 itens, vendi tudo. Isso deve encher o meu inventário. Ainda bem que entramos no acordo. Sniper aqui, que ela já tá fraquinha, mas tô com dó de vender ela. Sniper, acabei de pegar, Como tava na sua sessão, peguei uma de 83, acho. Olha, meu guri. Peguei uma melhorzinha, só que não vale a pena não. Ah,
Em que tecnologia Shade? Power Ranger. Nisso. Ai, você gastou. Deixa eu fazer os bagulho aqui. Move. Que é bom. Aonde é que upa na nossa zona cega aqui, velho? Eu não lembro. É lá em cima. Tá lá em cima onde? Pera aí, indo piano. Adquirir de blindagem em caixa de saque, 25 adquirir granada, 25 adquirir chaves da zona cega em caixas de saque numa zona cega. Acho que chave é melhor do que... Eu não peguei esse último, acabei morrendo a última vez. Mas não tem um ponto. Eu parei assim. Chance de assegurar automaticamente um item contaminado ao morrer. Deixa eu adivinhar, vamos parar com as ações de novo. 50. Partiu. Tenho boas notícias, Division. Acabamos de encontrar uma... Trace? Tá, onde você foi? Spawn mais perto. Pegar aquele ponto de controle ali. A gente já vai, já dá pra... Dois já, tá bom, hein? Pouquinho. Ah, eu tava vendo, falei, ah, mano, vou deixar de subir porque, na moral, ponto de controle, não tá me dando habilidade nenhuma, potência. Tava fraco pra caralho, só tinha número, tá ligado? De poder. Mas de poder mesmo que eu tinha, não tinha porra nenhuma. Tava tudo perdido. O que aconteceu?
cara, irmão. Parece a moça. Mas você já chamou o time já? Detectando presença de mais inimigos. Inimigo fortemente blindado à vista. Ouvir voz nas costas, amigo. GG. Acesso à sala de suprimentos liberado. Oh, tá em cima do avião. Deixa eu ver um negócio aqui que eu queria ver. Nossa, que merda. Você viu isso? Tiro da Eagle, olha o barulho. Nossa. Eu só tirando com um sapato. Sei lá que eu falei, desculpa. É, mas você aqui é bem, tá bem fraco, porra. Não é seu nível, né, irmão? Ah, eu sei, né, filho. Vai pegar só as bostinhas mesmo. É que eu achei que pelo menos ia vir um nível um pouquinho a mais. Tá, arma. Valeu. Ó, chance de crítico. Tá 26, tá maior. O dano tá bom. É, meio bosta isso aí, né? A área está tomada. Nossa, que merda jogar Diego. Enorme pressão. Travou, travou, voltou. Preciso fazer alguma coisa aqui, velho. Eu sou as habilidades, onde está, tipo, o seu nível. Acho que foi o colete. Ah, pelo colete você viu? Não, eu fui pelo atributos. Atributos. Ah, tá. Achei. Tá 26. É, olha que da hora, não sabia disso não, irmão.
26% de crítica, muito baixo. Nossa, que da hora. Eu tô com chance de crítico 12.5. Mano. 25 de crítico. E 137 dando na cabeça. Nós veio buscar. Deixa eu ver, cadê? Bala na boca. Chance crítico 26, dano 53, cabeça 56. Pega o próximo. Sniper, né? Sniper é foco. Bala na boca. Não. Desculpa, senadora, mas eu não tenho mais nada pra dar. Você pegou tudo que a gente tem. Só pode me dar isso. Só pode ser algum engano. Você sabe quem eu sou? Já falei, a gente tá sem kit médico. Você pegou os últimos. Ponto de controle aliado por perto. A área está tomada por inimigos. Enorme pre... Um transporte dos Pata Negra acabou de desembarcar um oficial na praça atrás do prédio. Daqui, parece que eles estão no controle da operação. Então esse é o objetivo, agente. Limpa a área, elimina todos os inimigos e, acima de tudo, neutraliza aquele oficial dos Patas Negras. Você que tá com a granada? Vamos ver o que acharam disso! Atenção! Tem um doente aqui! Dá a volta neles! Deixa que eu protejo! Nossa, de noite é difícil dar quick scope, hein? Quase não consigo ver os negros. Cuida desse flanque aqui, é longe. Pegou um cachorro. Eu acho que é cachorro. Homem caído! Eu vou até lá! O alvo tá ali! Vem ali! Sinais vitais críticos. Foi a última que a gente fez. Volta! Acertei ela.